Bom dia, senhores passageiros. Eu sou Ezequiel Paixão, motorista da Rio Doce. Irei conduzi-los até a cidade de Muriaé. Sairemos daqui de Governador Valadares com destino a Muriaé. Tempo estimado de viagem: 3 horas e 3 minutos. Iremos sair daqui da cidade de Governador Valadares às 8 horas e 55 minutos. Essa viagem, quem faz normalmente essa viagem é um ônibus convencional, mas para melhor atender aos nossos usuários, amigos passageiros, nós da aviação Rio Doce resolvemos colocar esse leito, um ND1600, para o conforto de todos os passageiros. Peço aos amados passageiros que apertem os cintos, porque daqui a um minuto iremos começar a nossa viagem. Mais alguma dúvida? Tirar, por favor, quando chegarmos ao nosso destino. Uma boa viagem, que Deus nos abençoe. 8 horas e 55 minutos, iremos sair daqui de Governador Valadares nesse exato momento. Amigos passageiros, que como foi dito anteriormente, o ônibus que fazia essa linha era um ônibus convencional, com o valor da passagem de R$ 89,74. A partir de hoje, para maior conforto dos nossos amigos passageiros, irá fazer essa linha somente o ônibus leito, como esse a qual os passageiros estão.
Para uma viagem mais confortável e segura, peço aos nossos passageiros que não fiquem em pé nos corredores e nem deixem seus filhos também ficarem em pé nos corredores, mas sim nos assentos a qual está marcado na sua passagem. Caso o passageiro tenha alguma dúvida ou alguma sugestão, ligue para o 0800 que está em sua passagem. Atrás da equipe de motorista da Rio Doce, existem profissionais da saúde, como médicos, psicólogos, orientadores, familiar, para melhor atender o bem-estar de um profissional do motorista da Rio Doce, porque um motorista bem assistido fará uma boa viagem e isso irá também afetar também positivamente aos nossos passageiros. Dentre mais uma outra notícia, quando estivermos se aproximando da cidade de Muriaé. Bom dia e uma boa viagem.
da parada de Realeza. Queremos parar aqui em Realeza um minuto e seguiremos a nossa viagem. Fizemos essa parada aqui em Realeza de um minuto, mas ficamos 3 minutos para a descida de alguns passageiros. Iremos agora até a cidade de Muriaé. A todos que ainda continuam conosco, que faremos uma boa viagem.
aqui na cidade de Muriaé. Nós, da aviação Rio Doce, agradecemos a preferência. Como já foi dito no início da viagem, qualquer dúvida, ligue para o nosso número 0800, que está aí no cartão de passagem de cada um de vocês. Thank you.